entrar naquele armazém do lado. Droga! Não sinto a minha mão. Aquela coisa quase rasgou meu braço fora. Nunca vou matar aquilo com essa zarabatana. Preciso de algo maior. Só preciso entrar naquele armazém do lado do refúgio. Mas a Stevens tem a chave. Ela vai voltar com a chave e o VBTB. Eu só tenho que sobreviver. Que cansaço. Só vou descansar aqui. E esperar a Stevens. Tá legal. O teatro. Você vai ver. Estão queimando os corpos. Por quê? Pedaços de corpos formando um monstro. Pedaços de corpos formando um monstro. Claro, por que não? Já não me surpreendo com mais nada que vejo aqui. Não vai acontecer de novo. Vou queimá-los antes de se transformarem. Espera aí. Aquele braço se mexeu. Merda, não. Ah, céus. Não! Ah! Parece que alguém está em perigo. Isso mesmo. Dá um pouco disso. Droga, vão cercar ele. Talvez eu possa chegar antes. Ei, você aí! Você precisa me ajudar. Vamos lá, cara. Eu sei que você tá me ouvindo. Me ajuda! Thank you.
Você salvou minha pele. Eu não achei que alguém fosse vir. Você é da equipe de busca. Como veio parar aqui? Eu estava procurando uma coisa. Procurando o quê? Olha, é perigoso aqui. Vem para o meu refúgio para a gente conversar. Você primeiro. Vamos lá. Entra, eles não podem entrar aqui. Obrigado por me ajudar. Sou o Sykes. Sebastian Castellanos. Castellanos, é? Ouvi falar de você. Você sobreviveu à Beacon, não é? Como sabe disso? Sou um programador do STEM, mas tenho outras habilidades. Gosto de hackear sistemas de informação. Sei todo tipo de coisa que ninguém mais sabe. Nem os outros membros da equipe. Então sabe da Lily. É. Estamos todos tentando encontrar ela, mas não tivemos sorte. É pra isso que tá aqui, né? Então é isso aí. Se não puder me ajudar com isso, então não temos nada pra discutir. Boa sorte. Ei, espera aí. Talvez a gente ainda possa se ajudar. É bom valer a pena. Olha, tem um monte de coisa aqui que provavelmente você deveria usar. Pode ficar com elas por ter me salvado. Se quiser ouvir minha proposta, é só voltar aqui. Tá legal, vou te escutar. Como a gente pode se ajudar? Preciso reiniciar o servidor dentro da medula. Deve ser fácil se nenhuma daquelas anormalidades estiver perto. É aqui que está localizada. Calma aí, não concordei com nada ainda. O que é que eu ganho com isso? Se você fizer isso, eu destranco todos os esconderijos de suprimento para você. O que você ganha com isso? Se você ligar o servidor, eu posso encontrar outro jeito de sair de Union. Tem mesmo algum jeito de sair de Union? Eu não tenho certeza absoluta, mas com certeza eu vou tentar descobrir. Eles perderam contato com Stan. Estamos incomunicáveis. Se não acharmos o núcleo, vamos todos morrer aqui. A não ser que eu ache uma saída. Como isso é possível? Você realmente quer perder tempo me ouvindo falar um monte de jargão técnico? Tudo que eu tenho que fazer é ligá-lo? Afinal, como o servidor foi desligado? Eu só tô dizendo que se você ligar aquele servidor, eu posso tentar. Olha pra esse lugar, tá desmoronando. Eu fico surpreso por alguma coisa estar funcionando. Mas afinal, a própria Mobius deve ter desligado ele. Eles têm todo tipo de protocolos de emergência preparados. Tá questionando as decisões da toda poderosa Mobius? Olha, eu não me importo de ser soldado, mas quando eu me torno dispensável... Bom, essa é a hora de começar a procurar a porta de saída. Tá me entendendo? Entendi. Beleza. Então, você vai me ajudar ou não? Que xícara nojenta. É a única que eu tenho, cara. Esses estão trancados, mas posso abrir se você quiser ajudar. Conta aí.